A Polícia Federal incinerou na manhã de hoje quase 4 toneladas de drogas. A maioria dos entorpecentes foi apreendida em embarcações aqui no estado. As drogas foram apreendidas durante operações que foram feitas em todo o estado pela Polícia Federal. Ao todo, foram 3.900 quilos de entorpecentes incinerados. Essa é a maior incineração já feita, pelo menos pela Polícia Federal, soma quase 4 toneladas. Mais de 2 toneladas foram apreendidas em 2016 e este ano a Polícia Federal já apreendeu mais de 1.500 quilos. E todo esse entorpecente foi avaliado em aproximadamente 30 milhões de reais. 90% dessas drogas são apreendidas via fluvial, originada da fronteira, principalmente pelos produtores, os maiores produtores estão na região da fronteira. Entre as drogas incineradas estavam cocaína, maconha e pasta base. A Polícia Federal continua as operações aqui no estado. E nessa sexta, 7 adolescentes fugiram de um centro socioeducativo na Zona Norte após fazer um buraco no muro do local. A polícia conseguiu recapturar todos os menores infratores. Juscelio Paiva tem os detalhes. A fuga ocorreu após os menores cavarem o buraco no muro do Centro Socioeducativo Raimundo Parente, na Cidade Nova. De acordo com a Secretaria de Justiça, Cidadania e Direitos Humanos, 10 menores participavam de uma atividade na quadra do Centro Socioeducativo quando começaram a fazer o buraco. Dos 7 adolescentes que fugiram, 2 foram capturados em via pública e 5 foram encontrados dentro de uma igreja evangélica aqui na área por policiais militares da ROCAM, da Força Tática e da 6ª Companhia Interativa Comunitária, que faz patrulhamento aqui na Cidade Nova. Os menores foram levados para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais e durante a noite foram trazidos novamente para o centro socioeducativo. Ainda na tarde desta sexta-feira, 4 detentos da Delegacia Interativa de Polícia do município de Codajás, no interior do Amazonas, atearam fogo em uma das celas onde moravam 12 detentos. De acordo com a polícia, o ato foi em protesto depois que os presos tiveram a visita suspensa. A Polícia Civil de Codajás abriu um inquérito para investigar o incidente. Segundo a Polícia Militar, os 4 presos atearam fogo na cela com colchões e também com redes dos próprios presos. Ninguém saiu ferido. Juscelio Paiva para o Jornal em Tempo. E neste sábado, as agências da Caixa Econômica Federal estiveram movimentadas. Cerca de 9 mil pessoas foram atendidas em todo o estado. A maioria das pessoas queria tirar dúvidas em relação ao saque do FGTS. Aqui no Amazonas, mais de 350 milhões devem ser injetados na economia. Era cedo e já tinha fila dentro das agências da Caixa Econômica Federal. Quem veio para cá foi porque não conseguiu informações pela internet. Seu Agildo, por exemplo, não visualizava o saldo. O site que eles deram eu não consegui, né, resolver nada. E eu estou procurando vir tirar minhas dúvidas, né? E meu cartão cidadão também está bloqueado. Eu queria ver como é que eles vão fazer, né, para resolver isso. Já a dúvida da Antônia é que, mesmo demitida, a empresa ainda não deu baixa no contrato de trabalho. Ela precisa saber se vai ser beneficiada com o recurso. Tem empresas assim que eu saí, né, mas a conta ainda está ativa, né? Então aí eu quero tirar essa dúvida, se eu vou poder sacar, se eu não vou, entendeu? O que é que eu devo fazer? Neste sábado, pelo menos 20 agências funcionaram até as 3 da tarde para esclarecer sobre as contas inativas do FGTS. A conta inativa, ela refere-se a vínculos trabalhísticos que foram encerrados já. Então, toda conta inativa são aquelas contas no qual o trabalhador não está mais naquela empresa. De acordo com o governo federal, cerca de 43 bilhões de reais devem ser injetados na economia do país com os saques do FGTS. Só que no Amazonas, mais de 343 mil trabalhadores devem ser beneficiados. Isso representa mais de 350 milhões de reais circulando na economia do estado. O benefício é para aqueles que foram demitidos por justa causa ou pediram as contas até dezembro de 2015. A novidade é que dessa vez o dinheiro também pode ser sacado por quem mudou de regime, ou seja, deixou de trabalhar em processo seletista e passou a ser funcionário público. O pagamento vai seguir esse cronograma. A partir do dia 10 de março,
Serão contemplados quem nasceu nos meses de janeiro e fevereiro, dia 10 de abril, março, abril e maio. Em maio, aqueles que nasceram em junho, julho e agosto. Em junho, os saques dos meses de setembro, outubro e novembro. E no dia 10 de julho, é a vez dos nascidos em dezembro. Quem possui conta na Caixa Econômica ou cartão cidadão, por exemplo, o saldo é automaticamente transferido. Pelo que o atendente me falou, vai cair direto na minha conta. Eu tendo conta na agência, ele vai cair direto um dia antes na conta. E quem não quiser sacar o valor, não vai perder o benefício. Essas pessoas não perdem o dinheiro depositado. O que acontece é que elas têm um prazo até 31 de julho deste ano para fazer o saque que estão abrangidos pela medida provisória 763. A partir desse prazo, quem não sacar, esse valor continua na conta do FGTS, podendo ser sacado dentro das exigências normais, em aposentadoria, né, e outras situações, uma moradia própria, por exemplo. Para contas inativas, a Caixa Econômica Federal disponibilizou as informações no site. Já o aplicativo é para contas em geral, ativas e inativas. Mas dependendo do caso, o problema só pode ser resolvido na própria agência. Os casos no qual o FGTS em tese já estaria liberado. São outros tipos de demissões, que não de justa causa ou a pedido, no qual o trabalhador já teria direito a saque. Então ele vem na agência para poder dar entrada. Já os que são abrangidos pela MP, esses já estão diretamente liberados e aqueles que possuem conta na Caixa serão creditados. Os atendimentos continuam durante a semana. Apenas o funcionamento nos sábados vai ser divulgado com antecedência. Mais de 300 garotos participaram hoje de uma peneira para jogar em times de futebol de Portugal. Dois atletas serão selecionados e viajam ainda este ano para a Europa. É só a bola rolar para a correria começar. A peneira foi neste campo na zona centro-sul de Manaus. Na beira do gramado, o olheiro estava atento a cada lance. O centro do futebol no Brasil é no sudeste. E aqui fica um pouco esquecido, um pouco abandonado e a gente quer incentivar. A gente quer colocar o futebol amazonense, o futebol manauara lá em cima. Centenas de jogadores e apenas um sonho. Ser jogador de futebol. Ser jogador de futebol. O sonho desses jogadores está cada dia mais próximo. Dois deles serão escolhidos para jogar na Europa, a terra do craque Cristiano Ronaldo. No meio do ano, eles já viajam para Portugal. E o sonho que começou aqui em Manaus não tem limite para acabar. O meio-campista Elivelton, o tio Patinhas, que já jogou pelo Rio Negro e hoje defende o time do Tarumã no Campeonato Amazonense, impressionou. Agora está na expectativa do resultado. Daqui nós escolhemos você, ó. Você, depois nós vamos conversar com você. É o sonho da minha vida, jogar um time grande assim. Se eu for, eu já dar meu máximo para ver se os caras olham o meu futebol. Mostrar minha habilidade, mostrar minha força total lá. Juninho também foi pré-selecionado. O meio atacante teve o apoio do pai. Eu dou muita assim, a força para ele, né? Que é um menino que ele é totalmente assim, é disposto, sempre é preocupado. É o cara que gosta de treinar pela parte da manhã, à noite, sabe? E eu motivo ele. Nós sempre pensamos assim, pô, tá num time assim de São Paulo, né? Poder ajudar nossa família. Rainan tentou vaga para zagueiro, mas não foi desta vez. Pensa em desistir, como é que é para ti como atleta? Não, junho falaram que vai ter outro aqui, eu vou estar de volta por aqui. Vou desistir não. Mais de 300 jogadores da capital e do interior do estado participaram da peneira. Além de Portugal, o Juventus de São Paulo também deve levar alguns atletas amazonenses. A gente está feliz com essa oportunidade. Em junho devemos fazer outra avaliação, trazer com ele aqui, para ver se a gente, através dessa boa ação de qualidade, a gente possa revelar talentos amazonenses que está precisando, até porque eles não têm apoio. O resultado da peneira deve sair até o meio da semana. Em instantes, época de carnaval e produção de abadás garante uma renda extra. E ainda, a folia já começou aqui na capital. Hoje é dia de banda tradicional no centro, na cidade. E daqui a pouco.